Welcome to the Iron Studios Day. Just to remind you that we have subtitles, so click below to activate it. Hola a todos, bienvenidos al Inside Iron Studios Day. Estoy acá para recordarles que tenemos subtítulos en español, así que actívenlos en el botón abajo y que tengan un buen show. Inside Iron Studios Day de maio! Mais mês, maio que o mês de Star Wars, May the 4th. Temos muitas novidades hoje, vários itens novos, teremos muitos assuntos com convidados super especiais hoje aqui. E a Paty, que tá sempre aqui. Ela mora aqui. Paty e Giovana, tudo bem? Tudo bem. E aí, Paty, tudo jóia? Tudo ótimo. Mais um mês aqui, mês May the 4th, maio, você Star Wars e tal. Tinha melhor que estar mês presente. Do ano. Melhor mês, então está aqui. Marco Pacheco também está aqui conosco. Cosplayer, figurinista. Isso mesmo. Lucas Werneck. Ei, obrigado pelo convite. Desenhista, quadrinista. Fala um pouco, Lucas, das suas redes aí. Fala pro pessoal te seguir, o que você faz. Então, se apresente, por favor. Atualmente eu desenho X-Men pra Marvel. E... Melhor equipe, né, X-Men? Ah, é um sonho de infância, né? Assim... Quem que é o seu X-Men favorito? Ai, eu não consigo... Magneto. Acho que Jean Grey, todas as suas facetas, Fênix, legal. Fênix Negra e tal, eu amo muito essa... Melhor saga dos X-Men. Saga do Fênix Negra, melhor saga dos X-Men. Concordo. Muito obrigado. E é isso, se você quiser me seguir, ver meu trabalho, meus desenhos, é @lucaswerneck com K. E é isso, tô desenhando Immortal X-Men, que é aí uma das principais linhas de X-Men aí, depois de Krakoa e tudo mais, então... Krakoa, que é uma saga excelente. Nossa! Não conta spoilers. Ah, é? Você tá... Nossa, tá... Eu fico muito animado de falar sobre isso e tal. E aí eu tô desenhando o Immortal X-Men, que é focado no Conselho de Krakoa. Uhum. Então, basicamente, tudo que acontece na linha X-Men parte desse quadrinho. E assim... É, de verdade, um sonho. Sonho realizado. Nossa, é um sonho realizado, assim. Eu descobri X-Men por causa de X-Men Evolution. Nossa, que bacana.
É, as pessoas geralmente conhecem pela série. Clássico, é. E eu conheci por X-Men Evolution, assim, aquela criança almoçava vendo antes de ir pra escola. Uh-huh. Clássico BR, uh-huh, né? Sim. E aí me apaixonei por X-Men e tudo mais. E aí comecei a ler X-Men. E aí foi aquela identificação, assim, instantânea, porque tá adolescência, aquela fase bem legal da vida e tal. E aí, né? É. E aí, criança viada, e aí um monte de coisa acontecendo. E aí eu falei, cara, eles estão falando sobre mim, assim, sabe? Eles estão falando sobre ser diferente, sobre... Cara, esse desenho é muito legal. Aí eu descobri os quadrinhos por causa disso, e foi uma segunda paixão. A primeira paixão foi a animação, mas daqui a pouco a gente fala mais sobre isso. Uhum. E aí, comecei a... Sempre desenhei, sempre tive essa coisa de desenhar e tal. E aí, uma coisa foi levando a outra. Um certo ponto da vida, eu descobri que eu poderia levar isso como profissão. Uhum. Aí eu falei, uau, por que não? Aí fui fazer cursos e tudo mais. E acabei aí na Marvel. Acabou aí na Marvel. É só na Marvel. Resumindo, estou desenhando a Marvel. É isso. Então, e é isso. Sigam o Lucas, leiam X-Men. Óbvio. Marcos, sua rede também. Tá, eu sou o Marco Pacheco, eu faço figurinos para musicais da Broadway que vem pro Brasil. Então, já fiz um monte de musical bacana, fiz o Wicked de agora, que tá em cartaz. Uau, lindo. Assistam. Maravilhoso. Tá lindo. Aí eu falo, boa, hein? E aí, para brincar com isso de figurino, eu falei, por que não fazer cosplay, que é uma coisa que eu gosto. Aí eu faço cosplay de X-Men, eu faço DC... Um monte aí. Star Wars. Homem-Man com bigode. Homem-Man com bigode. Já tô com bigodinho aqui. É. Minha rede social é Marco Pacheco. Se alguém quiser seguir lá, pode adicionar. Fala sua rede também, Paty. As pessoas já te seguem, mas pode falar também. Paty com 2T, ponto maionese. Então vai ter sabre de luz, muita coisa sobre Star Wars, muita coisa sobre peças aqui da Iron Studios, porque eu também sou colecionadora. E é isso, gente. Maravilha. Então, ó, hoje estamos aqui para falar de várias novidades. Lembrando que aqui, né, não pode faltar o nosso speedrun. Então, speedrun hoje. Na verdade, eu vou falar primeiro do giveaway. O giveaway é o Luke Skywalker Combat, que nós anunciamos e lançamos agora no dia 4 de maio, no May the 4th. Então, ele, que é uma peça nova, estará disponível para você que responder primeiro corretamente no nosso Instagram a pergunta que a gente vai fazer aqui no final do programa. Então fiquem ligados, fiquem atentos que no final eu vou fazer uma pergunta. Quem responder primeiro lá no Instagram corretamente, @IronStudios, nos stories, vai levar, em qualquer lugar do mundo, vai levar o Luke Skywalker Combat. E para combinar o speedrun que vocês sempre esperam também, que é aquela promoção que a gente faz com 50% de desconto em algum dos itens da Iron durante o tempo do programa, dessa vez, nesse mês, será o Dark Trooper, que são aqueles robôs criados pelo Moff Gideon, que o Luke simplesmente esmirilha, né? Esmaga, não sobra nada, aquela cena maravilhosa. Então, o speedrun Dark Trooper com 50% de desconto em aerostudios.com, aerostudios.eu e aerostudios.com.br. E o nosso giveaway será o Luke Skywalker Combat Version. Então, fiquem ligados. Certo? Temos também... Já falei que o aniversário da Iron Studios está chegando, em junho. Então, temos aquela promoção especial no site da Iron. Teremos algumas coisas especiais ao longo, né, a partir de junho também, de comemorativo. E, além disso, em maio agora, dia 4 de maio, já falamos do May the 4th, tivemos também um evento, Giovana, lá na Concept Store. Tivemos um evento, 3 dias de evento. Junto, hein? Com a Disney, junto com o Mercado Livre. Junto com todo mundo. Para fazer um lançamento... A gente teve o lançamento do Jedi Survivor, que é o jogo novo. Mas também, né, a gente aproveitou para pegar um gancho aí e mostrou o nosso Darth Vader, que o pessoal não tava esperando. Acho que foi a grande revelação do evento no final, foi o nosso Darth Vader, que está sendo muito bem repercutido até agora. A gente fez exposição de peças, então foi um mix do melhor dos dois mundos. A gente aproveitou para falar muito do jogo, mas a gente também aproveitou para falar das peças. A gente teve presença de fã-clubes, a gente teve Academia Jedi, a gente teve bate-papo, a gente teve presença do Lucas Lima, presença do dublador. Irado. Foi super legal. A gente adora esses eventos lá na loja. A gente fazia antes da pandemia, depois veio a pandemia, a gente não fez mais. Mas agora a gente está voltando
Vamos fazer muito mais. No final do programa a gente vai falar um pouco. Pode pouquinho. Dar spoiler? É, vai dar? No final. No final do programa a gente vai falar outros eventos que a gente vai ter. Entendi. Mas esse evento de foi muito legal. Tinha o DJ lá. Tinha DJ Trooper. Aquele túnel lá. Túnel de hiperespaço quando você entrava. Darth Vader. Tinha a parte de açúcar aqui. Não, e o pessoal achando que o Boba Fett Life Size era uma pessoa. Era um cosplay. Tipo, eu não sei. Não lembro se foi minha amiga que falou, ou alguém que tava lá que virou e falou, cara, eu tava olhando e eu falei, nossa, mas esse cosplay, ele é paradão, né? Ele ficou lá foi maior tático, tempo. O evento aí todo. Eu virei e falei, não, não, é uma peça aí. Chocado, assim. E além de tudo isso, a gente teve também o anúncio e lançamento da pré-order do Darth Vader. É, então. Da série de Obi-Wan. Sim, maravilhoso. Pode colocar aí, Vera, pra gente ver aqui, pra gente comentar um pouquinho. Essa peça que tá com a pré-order aberta. Você pode fazer a pré-order dela nesse momento também. Airstudios.com.com.br e.eu. Está disponível. É, uma, é um Darth Vader machucado, ferido, né? Sim. É incrível. Eles pegaram uma das cenas mais incríveis da série toda. Então, é curioso, né? Porque a maioria das peças de Darth Vader que eu vejo no mercado, normalmente elas são mais posudas. Mais estática. Estática mesmo, meio museu. E acho que esse é um dos primeiros Darth Vaders que eu vejo, que é uma battle scene mesmo. Sim, sim. Sim. Ele tá pose de luta ali, de ataque. Né? Exato. Tá, e é quase um superhero landing. É quase voar no chão. Mas o movimento da capa... É, tá lindo. E o dano no capacete, a base. Acho que o dano no capacete é o grande detalhe. É, a gente já tinha visto isso em Rebels, né? Com a Ahsoka do outro lado do capacete, mas assim... Você vê essa cena que tava lá no Obi-Wan, que foi uma cena, assim, incrível. Todo fã de Star Wars ficou louco com essa cena. Ver ela imortalizada, assim, gente, maravilhosa. E é legal isso que você falou do dano no capacete, né? Porque aqui tá no lado esquerdo do capacete dele. É. E a Ahsoka abriu do lado direito. Então, é como se a aprendiz tivesse revelado uma face... Do Vader, do Anakin, e o mestre dele revelou a outra, né? Nossa, então, profundo. Arrependido. É muito linda, é poético. Uma cena poética. Filoni, né? Filoni é um mago aí de Star Wars. Então, essa peça aqui, o Hayden Christensen voltou, né? Pra fazer essa participação. E, então, é muito significativo a gente ter essa peça danificada. E ele realmente perdeu de novo, né? Do Obi-Wan, perdeu mais uma vez. Sim. E aí fica a dúvida se essa ou a de Rogue One da Iron são as melhores. Porque eu fiquei agora, eu quero as duas. Essa daí tá incrível. É, na verdade, assim, quem gosta de Star Wars, Vader nunca é demais. Nunca é demais, Então tá aí, é uma peça, como a gente falou aqui, ela foi anunciada no May the 4th. Ela ainda está disponível, vocês ainda podem fazer a pré-venda de vocês. É, peça, como a gente falou aqui, maravilhosa. Vários detalhes de textura, roupa, todos os detalhes minimamente... colocados na figura, né? E a base também daquele... Eu não lembro o nome do planeta onde ele enfrenta o Obi-Wan, mas... Mas a base toda destruída, que é aquela hora que as pedras estão voando, tá um negócio todo... E essa imagem que o Vera tá colocando aí, já dá pra gente ver um spoiler aqui da mãozinha do Obi-Wan. Então vocês podem aguardar aí pro futuro. Será que a Iron tá aprontando, hein? Vem aí. O segundo Obi-Wan na minha coleção. Vem aí. Mas essa é uma peça pra gente falar depois. Claro. Então, trouxemos aí, falamos um pouco do May the 4th, falamos um pouco desse Darth Vader maravilhoso que vai chegar. Ele já chegou à pré-venda, então você pode já reservar. Daqui a pouquinho, no final do programa, vamos falar aqui da pergunta para levar o Luke Skywalker Combat para casa. E também o Speedrun, 50% de desconto no Dark Trooper. Certo? Só durante o... Aqui, ó. O Vera colocou o reloginho aqui. Duração do programa, só enquanto durar o programa, vocês podem adquirir por 50% de desconto pra completar, né? Fazer a cena. Tem o Luke e tem os Dark Troopers. Certo? Agora a gente vai pra um breve intervalo. Já introduzimos aqui, já falamos um pouquinho de cada um. Já falamos do May the 4th. E agora, no próximo bloco, a gente vai pro que interessa. Vamos para as peças novas. Certo? Vamos trazer novidades... E tudo o que a gente preparou para esse mês. Mas antes do intervalo, então o Vera tá falando aqui comigo, lembrei. Sigam-nos, temos uma página nova. Página nova na Iron Studios. Olá, amigos. Arroba Iron Studios Latam. Isso. Para os nossos amigos de Latinoamérica. Então é uma página dedicada aos nossos colecionadores e fãs da América Latina. Conteúdo 100% em espanhol. Obviamente, se você está nos vendo e é da Espanha,
Não é América Latina, mas também serve pra você, porque é conteúdo em espanhol e tal. E se você entende espanhol em qualquer lugar do mundo, você tá lendo pela legenda aqui, vocês podem nos seguir lá, @IronStudiosLatam, conteúdos exclusivos especiais 100% em espanhol. Então sigam-nos lá, por favor. Temos também Iron Studios BR, conteúdo aqui do Brasil, da loja e tudo mais. E temos também IronStudios, @IronStudios, que é o nosso Instagram. Nos sigam no Twitter. Onde mais temos? Para TikTok. O que, mais que a gente tem? YouTube, ó. YouTube, tem que se Telegram. Ah, é verdade, Marco. Se inscrevam. Se inscrevam aí. Ativem as notificações aí, o sininho. Ah, deixem o like também, claro. Por favor. Trouxemos aqui convidados novos. Yeah. Trouxemos o Omni-Man aqui. O próprio. Entendeu? O próprio. Aliás, a galera pede muito Invincible pra gente fazer. Certo. Eu tô pedindo, eu fico escrevendo lá pra você. Ele é a galera. Eu sou a galera. Então, hoje não vai ninguém pedir, então, porque você tá aqui. É. E trouxemos o Lucas aqui também, desenhista da Marvel, cara. X-Men. É, desenha o Gambit, o maior X-Men vivo de todos os tempos. É o Gambit, aí. Então, será? É, com certeza. É sim. Nos vemos no próximo bloco, então. Até já. É sim. E aí, pessoal, tudo bem? Eu sou a Bia. E eu sou a Bru. E hoje a gente veio aqui passar alguns recadinhos pra vocês durante o intervalo do Inside. O primeiro recado é que você vai ter a chance de levar pra casa o Luke Skywalker Combat Version. E pra você ganhar, você tem que responder a caixinha de perguntas que a gente vai deixar no nosso Stories. E a pergunta vai ser feita no último bloco pelo Marcelo. Então fica ligado. E além disso, vocês podem garantir o Dark Trooper, que está com 50% de desconto no nosso speedrun. Então aproveite, vai lá no site para garantir o seu. E vale lembrar, Bru, que esse desconto é só até o final do programa, hein? Exatamente. E claro, vale lembrar que com esse mesmo código você consegue garantir 20% de desconto nos vouchers de pré-venda. Então corre lá no nosso site e garanta já as suas estátuas favoritas que estamos anunciando hoje. Bia, agora vamos falar de umas novidades que rolaram aí em maio. Bora? Bora. No começo de maio, a gente lançou um novo Instagram totalmente focado no público da América Latina e, claro, totalmente em espanhol. E a gente tem um recado da Romina pra vocês. Confere aí. Olá, colecionistas de América Latina. Eu sou Romina, host de Iron Studios Latam, e os quero invitar a que sigam nossa conta de Instagram, @IronStudiosLatam, e de TikTok, @IronStudiosLat, em onde les estamos compartilhando dados, novidades e surpresas. Todo en idioma español. Vayan a seguirnos para crear juntos la comunidad de coleccionistas más grande de América Latina. Muito legal, né, Bru? Muito. Agora, se eu fosse vocês, eu seguia por lá, porque tem muita novidade rolando e é muito legal de acompanhar todos os conteúdos que estão acontecendo por lá. Então, o @ é IronStudiosLatam e segue a gente por lá também. E ainda no começo de maio, a gente teve o Star Wars Day, que foi um evento de 3 dias que aconteceu ali na nossa Concept Store. E foi um evento incrível, né, Bru? Foi lindo. E agora, fiquem ligados que a gente vai mostrar um pouquinho de como que foi esse evento incrível, focado para todos os fãs de Star Wars, porque tava maravilhoso. Tô amando o evento. Fazia muito tempo que a gente não tinha um evento assim tão bem elaborado, com tantas pessoas e tão caprichado. Tá sensacional ter essa experiência aqui na Iron Studios. Cara, tá sensacional isso aqui, velho. Olha esse desfile de cosplay. Acabaram de mostrar o Luke Skywalker 1.4, que eu já comprei, fiz questão de comprar. Olhei, apaixonei e comprei. Agora já vou mostrar Vader 1.10, cara. Eu tô louco pra ver essa peça pessoalmente. Cara.
Ah, eu tô adorando, cara. Já começava aquela entrada de hiperespaço lá, de... Fantástico, cara. Me senti lá no Falcon Millennium, né? Fala que ele entra no hiperespaço. Foi muito legal. Já na entrada, já é uma viagem, né, cara? Muito legal mesmo. E usando o mesmo código SPEEDRUN, vocês poderão garantir 20% de desconto nos vouchers das pré-vendas que estamos anunciando aqui hoje. Então, aproveita. E Bia, a gente não pode esquecer de avisar a galera que pra quem quer ver as peças que a gente tá apresentando aqui hoje bem de pertinho, vocês podem conferir amanhã no nosso roadshow lá na Concept Store e no dia 3 do 6 vai rolar lá na Limit. Então, vocês podem aproveitar e ver bem de pertinho essas peças. E agora com vocês, o nosso Iron Responde. Sejam bem-vindos a mais um Iron Responde ou não, que é o lugar que vocês aí de casa têm para brilhar aqui dentro do Inside Iron Studios Day. E não se esqueçam de continuar comentando, Mari, tanto no nosso Instagram como no nosso YouTube, porque quem sabe você não aparece na nossa próxima edição do mês que vem. E pra começar, o Iron Responde ou não, a gente vai trazer aqui um comentário que sempre perguntam pra gente, mas é sempre uma dúvida, né, a resposta. O Johnny _ Pereira falou o seguinte: fala uma licença que ainda não tem, mas querem muito. Aí a minha pergunta é uma licença que pode ser que aconteça ou que nunca vai acontecer? Sei lá, eu acho que assim, é alguma coisa que a gente queira muito. Será que a gente começa uma revolução? Então, porque tem sonhos impossíveis, entendeu? Um sonho possível pra mim é Sandman, que eu acho um sonho demais. Possível. Agora, sonhos impossíveis, vamos falar de Naruto? Vamos falar de animes, né? Vamos falar de Pokémon? Vamos falar de Evangelion? Vamos falar de Evangelion. Sabe? Um Evinha, um pra 20. Obrigada. Sabe? Iron Studios, escutem os otakus. Ouve a gente, por favor. Inclusive, quem é o otaku, comentar aí qual anime a Iron Studios tem que ter licença. O Hugo Meira Pinto tá pedindo estátuas individuais de Back to the Future. Precisamos de um doc e mais peças do primeiro filme. O próximo comentário é do Imagination Door. Com todo respeito, o nome da Lady, porque eu não consigo encontrar o Instagram dela. Pô, Imagination Dog, muito obrigada por ter feito essa pergunta. A gente tá muito feliz que você perguntou isso, que a gente aproveita o gancho pra dizer que a nossa Lady Deathstrike, ela está chegando no mercado. Então fica de olho você aí que quer completar o seu set de X-Men. Já a Lady Deathstrike chega. O Murilo Nóbrega quer saber cadê o Green Goblin. Mas eu vou te falar uma coisa, viu, Gi? Assim, falando de Green Goblin, esse set do Spider foi a coisa mais rápida que eu vi esgotar na minha vida. Mal chegou, já foi. Mal chegou, já foi. E é por isso, gente, que a gente avisa e a gente avisa e avisa. Fiquem de olho nos vouchers de pré-venda, não percam. Porque um set lindo desse, vocês vão, por bobeira às vezes, perdem a chance de conseguir. E aí também a gente já ajuda vocês a se programarem, porque quando estiver chegando aí no próximo mês, a gente avisa aqui no site quais que vem para você já preparar aí a sua estante. O _ Marcelo BT _ falou que queria ver mais modelos de minicons sendo produzidos e também postados com mais frequência. Ó, Marcelo, já te adianto que a gente tá com uma programação aqui pra mostrar cada vez mais o backstage das produções, tanto de minicom como 1 para 10. Então fica ligado no Inside nas nossas redes sociais pra vocês acompanharem esse conteúdo. Mas também te adianto aí uns spoilers pra todo mundo que tá assistindo, que o nosso minicom do Noturno tá chegando. E também chegou faz pouco tempo, né, Mário? O minicom das Tartarugas Ninja, que era um minicom que vocês estavam pedindo demais. Então continuem aí de olho pra vocês verem as nossas novidades, o que tá vindo, o que tá chegando, pra vocês já se programarem. E fechando as perguntas de hoje, eu queria fazer um comentário aqui, que assim, o prêmio fã do ano tá pra existir uma pessoa mais apaixonada por uma franquia do que ele, nosso amigo Jobson. Grande Jobson. Jobson sempre que pode tá ali nas nossas redes sociais perguntando de novidades da franquia de Robocop. Ele virou uma celebridade aqui na Iron. Virou uma entidade aqui, a gente já, todo mundo conhece você, viu, Jobson? É verdade. Então eu aviso aí, segura o coração, logo logo tem novidade pra você. Voltamos para mais um bloco do Inside Iron Studios Day com Paty Maionese,
Giovana Pagano. Uma... Ah, fala da Uma Geek Me Disse. Pode deixar sua página aí. Para as pessoas se seguirem. Me sigam lá na Uma Geek Me Disse. Lucas Werneck. Desenhista dos X-Men. Eu nem acredito. Ele tá melhorando o nível dos convidados. Aqui. Marco Pacheco. Inclusive, Marco, você também tá numa página... Tem outra página aí que vocês estão... Você, a Paty, inclusive. Isso, Marvel Brasil. Segue a gente lá também. Pode deixar aí pra galera seguir. Muito meme, falamos de Marvel. Cosplay. Reviews que eu vi também. Reviews sobre peças. Unboxing da Iron. Vai ter muita coisa bacana. Como lá. Que é o arroba lá? Fãs Marvel Brasil. Então sigam eles no Instagram. Várias páginas agora. Então, a Paty fazendo collabs, é isso aí. É. Então, seguindo aqui, agora esse é um bloco bombástico. Teremos uma peça bombástica aqui daqui a pouquinho. Mas antes, eu queria relembrar vocês aqui do giveaway no final do programa. Vamos fazer o giveaway do Luke Skywalker Combat Version 1-10, lançado este mês no May the 4th, e agora estará disponível para quem responder mais rápido a pergunta que eu fizer no nosso Instagram. Eu vou fazer a pergunta aqui, mas você responde lá no Instagram, certo? Aproveitem para curtir o vídeo aqui, compartilhar, comentem aqui que o Vera está respondendo todos os questionamentos, interagindo com vocês aqui na barra de comentários. O que mais que tem para... Se inscreva no canal, ative as notificações, já falei. Ou Speedrun. Temos o Speedrun. É 50% de desconto enquanto durar o programa aqui em ironstudios.com, ironstudios.com.br e ironstudios.eu do Dark Trooper, também 1-10 de Star Wars, para combinar com essa peça maravilhosa. Se você já tem o look, você compra com 50% de desconto Dark Trooper, pode comprar alguns, inclusive para fazer uma batalha. Se você não tem, você pode esperar para ganhar, responder rápido esse aqui, mas aí você já garante o Dark Trooper com 50% de desconto, certo? E agora, Vera, nós temos chegando aqui, foi informado, que já, chegando não, já está em estoque, então vamos mostrar um pouco de Minicô, que eu sei que vocês gostam de Minicô, aqui todos vocês. Então, o que temos aí, Vera, que está em estoque, disponível para vocês adquirirem as tartarugas ninja. Bonitinhas. Sucesso de crítica de público, essas tartarugas ninja. Não, tartaruga ninja é um xodó, né? Olha só. Qual que é a sua tartaruga favorita, Marco? Michelangelo. Ah, muito bem. É por causa do M? Pode ser também. Por isso mesmo? O meu é. Ah, não. Não, mas eu acho que tem a ver o M, mas é porque eu gostava, porque ele era mais palhaçado. Ele é o mais engraçado, mais descolado. É. E você, Lucas, é o Leonardo. Leonardo aí já tem um padrão aqui. É, então, mas eu curto o Michelangelo, porque ele é muito divertido. Ele é o mais legal, cara. É, entendeu? E você, Paty? Eu sei que você tá tentando se segurar aí pra eu comprar. Eu amo todos, mas o Rafael é o meu xodó. O Rafael, porque ele é o mais invocado, é. Mais bravo? É, bravo. E do você, grupinho, eu faço esse papel, sabe? Você, entendi. E você, João? Eu ia falar Michelangelo, mas eu vou no Donatello só porque ninguém falou ele. É. Boa. Então eu vou fazer justiça. Mas, meu, tá muito em alta agora, né? Tartarugas por Sim, conta do... Sim, vai ter um filme também. Sim. Vai ter o filme e por conta da HQ. Mas, ó, essas peças ficaram incríveis. Elas são muito dinâmicas. Muito. Vários detalhes. É, todas elas têm essa base que se assemelha ali. Né? De Sim. rua, canos de esgoto. Canos de esgoto. Uma parada bem tartaruga ninja, né? É, grafites, pichações nas paredes. Tem a vibe do desenho também. Exato. Aquele antigão. E tem, por exemplo, o Rafael tem na... Ele tá pisando ali naquela cabeça do robô que era do desenho. Dos quais tem no game bom. Também. É. Eles funcionam muito bem todos juntos. É. Sim. Tem que ter todos. Não, e as poses são lindas, ó. Exatamente. E a pose do... É que o Michelangelo já é o mais legal. E a pose já. Ele é mais legal. É a mais legal com o skate. E a pizzinha, E a pizza. Não, os detalhes estão incríveis, assim. Todas as peças têm detalhes... Nossa, tá muito bonito mesmo. As espadas do Leonardo aí... Toda vez que você olha, você encontra algum detalhezinho novo, assim. É. Sim. Não, e o Donatello, que a Giovanna falou, é o mais, assim... É o mais dinâmico, né? Tá dando uma voadora, é a peça mais alta e tal. É, ele tá elevado também. O Rafael tá bravo, Paty. O Rafael tá bravo, Paty. Então é isso. Minicô das Tartarugas Ninja disponíveis em todos os sites da Iron Studios, no mundo inteiro, já a pronta entrega. É só entrar lá e fazer a sua compra, colecionar, começa. Tartaruga, a gente tava falando aqui, não dá pra ter uma só. Né? Tem que ter as quatro. Então, tem que mas ter a galera. Pra ter a coleção, você precisa começar. Então, se não der pra comprar as quatro de uma vez, escolha o favorito, já compra um. Aí depois você vai ficar passando no seu quarto. Aí você vai ficar sozinho. Aí você vai pro favoritismo, né? Aí você vai pegando um, depois pega o outro. Exato. Qual que você deixaria por último? Vou te deixar complicado agora. O último que você pegaria. Ai, gente...
Eu acho que... Ai, não tem como deixar o... Tá vendo? Não tem como, tem que pegar os quatro. Então, talvez o Leonardo, mas tipo... O Leonardo, mas é o líder, ele é o líder. Ah, então, por ele... É uma equipe... O líder sempre é o mais chato. Que isso? Que isso? Pronto, lancei a polêmica. Não é possível. O líder é o mais legal, não. Sempre. Ciclope, super-homem. É, aí realmente... Leonardo, Ceia... Ceia é o mais legal. Ceia não é o mais legal. Ceia, Ceia. Então vamos agora, já que falamos aqui dos minicôs, estão disponíveis, entrem lá. Agora a gente vai para as novidades. Opa! Vamos trazer peça nova. E lembrando que peça nova, todas as pré-ordens que vocês fizerem no dia de hoje, enquanto tiver aqui o programa rolando aqui, a mesma coisa do Speedrun, que é 50% de desconto, para, durante o programa, as pré-ordens que forem feitas durante o programa... O voucher tem 20% de desconto, certo? Uau. Então, já é uma graninha aí que vocês economizam, que é, o voucher é uma parcela aí, né? É uma reserva, uma parcela da compra da peça total. Então, essa parcela, esse voucher, ele tem 20% de desconto durante o programa. Então, usem o código, aproveitem. As informações estão aqui, as meninas também já falaram no intervalo que acabou de passar. Então, fiquem ligados para garantir todas essas peças que a gente falar agora. Se comprar agora, durante o programa aqui, quando a gente estiver falando, vocês ainda guardam uma graninha para investir... Na próxima. Certo? Então vamos trazer, Vera, esta peça maravilhosa de uma das maiores animações da história do cinema, da Disney. A gente que está com a coleção de Disney, né? É uma licença que a gente anunciou no fim do ano passado, com o Mickey. E agora... Mês a mês estamos trazendo peças novas. Lucas, eu sei que você é um entusiasta de Pequena Sereia. fala pra gente. Eu acho que esse talvez seja um dos momentos mais icônicos do filme, né? Sim. E, nossa, a peça tá muito linda. O movimento do cabelo. É o mais bonito dela. É um momento de catarse, assim, da personagem mesmo, assim, que ela realmente fala, agora é isso que eu quero, e vamos lá. Ela saindo do mar, né? Na verdade, isso, que ela Ela faz o número dançando e sai do mar, assim. Mas é legal que não perde as referências também de uma das cenas mais icônicas, que é o começo dessa música, que é ela no... Na caverninha dela, que é de lãozinhos, aí tem o candelabro, tem os itens dos humanos. No filme, essa é a segunda vez que ela canta a música principal do filme, assim, que é Part of the World. E a cena, assim... Essa cena foi a cena que fez eu me apaixonar por arte, assim. Uhum. Olha, mesmo? É. Eu era muito pequeno, e diz a lenda, porque eu não lembro de tão pequeno que eu era. Mas diz a lenda que eu disse, eu quero fazer isso daí. Que eu não sabia nem como chamar. Claro. E aí, a partir daí, eu nunca mais parei de desenhar, assim. Foi o filme que fez eu me apaixonar por arte mesmo. E o legal, dá pra notar, né? A gente tava falando da parte submarina ali. É legal que a pedra, né? Onde ela tá apoiada, a parte que fica embaixo da água... A cor, né? Ela é realmente mais escura, né? Ela realmente passa a impressão. Tem os objetos ali da caverna dela, ali embaixo. Não tem água, mas ela passa a impressão. Não, tá linda demais. Cabelo, tá linda, as cores estão lindas. Fiquei apaixonada, muito linda. Essa vai pra minha coleção, com certeza. Eu acho que o grande lance das animações da Disney é como eles conseguiam, desde as mais antigas lá, desde Branca de Neve, que é dos anos 30, como eles conseguiam passar a expressão né, das personagens e tudo mais. Sim. Então... Acho que essa peça tá representando bem o olho bem aberto. Tem uma história interessante que o animador que desenhou, Ariel, o Glenn Kane, ele, durante o desenvolvimento dela, ele de propósito fez ela com os olhos bem grandes, porque ele queria que ela passasse as emoções com os olhos, como foi com Alice, assim, que era uma animação que ele gostava muito. E aí as pessoas iam falar pra ele, ela tem um olho grande porque ela é um peixe, né? Ele, não, é porque eu quero que as pessoas se emocionem com o olhar dela, assim, né? Uhum. Legal, e o movimento do cabelo, igual a Paty falou também, que o cabelo dela é um dos mais... Eu lembro muito, assim, porque ela tinha um topetão. Sempre muito movimento. Muito anos 80, o topetão. Muito topetão. Nossa, que não desmanchava. Não desmanchava. Exato. E aí... acho que é o que você falou, como era embaixo d'água, o cabelo é muito importante, né? É. Tanto que, por exemplo, se for ver no filme do Aquaman, os caras prendem, o Willem Dafoe tem o cabelo super preso, o outro... Até o do Aquaman também. O Mestre dos Oceanos lá, também o cabelo preso, justamente porque é um trabalho a mais se animar. A cor é muito icônica. Deixava só pro Aquaman. Ela quase foi loira, mas eles decidiram voltar porque tinha saído o filme de Splash, com a Daryl Hannah loira. Ah,
Aí eles falaram. E aí eles também tinham uma questão com o do colorista, assim, porque escurecer o loiro é muito mais difícil do que escurecer o vermelho, por exemplo, debaixo d'água. Então, melhor escolha possível. Então foi uma escolha técnica, total, mas que funcionou 100%. Sim. E enquanto estamos falando aqui dessa peça maravilhosa, lembrando, né? Aí vocês estão vendo a peça com a base dos 100 anos, né? Tem ela, as peças dos 100 anos, ela é numerada, limitada mundialmente a 100 Nossa. Peças apenas. Uau! Só disponíveis nos sites da Iron Studios, ironstudios.com, ironstudios.com.br e ironstudios.eu. Temos a versão regular também e a versão deluxe, que tem aí, inclui o linguado, inclui o Sebastião. Ah, então show. Uma peça maravilhosa. É uma das princesas aí mais famosas também, mais Sim. icônicas da Disney. É que são muitas, né? São muitas icônicas. É, mas eu acho que a Ariel é... Mas e a Ariel, ela vem com a retomada da Era de Ouro. Não, não na Era de Ouro, né? Mas assim, as animações da Disney, elas tiveram um declínio ali nos anos 70 e 80. Uhum. E aí a Ariel, ela resgatou, porque Sim. logo na sequência vem Rei Leão, É considerada a Era de Ouro mesmo, né? Que é essa leva, os clássicos da Disney, né? Rei Leão, Aladdin, Bela e a Fera. Até, acho que mais recentes, assim, dessa era é Mulan, Hércules, que ainda assim são clássicos. Pocahontas. É tudo nessa sequência. Muito legal. Então, deixem aí nos comentários qual peça da Disney vocês querem ver a seguir, né? Já tivemos aí agora Scar, tivemos o Mickey, tivemos a Bela e a Fera, peça maravilhosa Linda. Também. E agora Ariel, que enquanto estamos falando aqui, o filme também estreia, né? O filme da Bela e a Fera. O filme da Pequena Sereia. Estreia pela Disney Live Action. Esse sim, live action, né? Porque o do Rei Leão não é live action. Não é. Qual que é a animação mesmo? Hã? Qual era a animação? Era a discussão. A minha discussão mesmo? É que o Pinóquio stop motion do Del Toro é mais live action do que o Rei Leão. Então, o Rei Leão é animado. Mas teve essa discussão, né? De animação live action. Na época porque tem, não era um leão. Mas o filme da Pequena Sereia. É um live action. Ele é um live action. Temos atriz com Halle Bailey. E quem que vai fazer o Tritão é o. É Javier Bardem? É o Javier Bardem. É o Javier Bardem. Eu só chutei esse nome, eu juro. É ele mesmo? É ele. Ah, eu tava achando que era o cara que faz o Negan do... É porque eles são parecidos. Parece. Eles são bem parecidos. O Morgan lá. Não, é o Javier Bardem mesmo? E a Ursula Guinness é a Macarte. Ah, isso eu sabia. Ah, essa sim. A Ursula. Então, você sabe quando estreia? Vocês têm a data? Dia 25 de maio nos cinemas. Ah, então, na verdade, já estreou ontem. Porque Sim, estamos aqui dia tá 26. Então estreou. É que a gente tá gravando o programa, não? A gente é muito rápido. A gente não assistiu. Mas então o filme estreou ontem. Exato. Certo? Então vão aos cinemas assistir a Pequena Sereia. Printado em Bela e a Fera. Exato, é que é Bela e a Fera. Mas assistam Pequena Sereia. Te traumatizou a Bela e a Fera. Façam a reserva. Não, a Bela e a Fera. É um filme, animação incrível. Sim. É que a gente ainda tá repercutindo a peça, né? Que foi muito também, legal. Ela Sim, está disponível tá ainda também. Vocês podem fazer a reserva, entrem no site da Iron Studios. É, reservem a Bela e a Fera, mas aproveitem agora com os 20% de desconto do voucher e reservem também a Pequena Sereia. Temos três versões, você pode escolher a que você preferir, certo? Agora, temos um recado também, Gi, que o Vera comentou aqui com a gente, que no inside passado a galera ficou perguntando muito dos exclusivos da CCXP e tal. CCXP que é um evento que Lucas está lá sempre com a sua mesinha. Yes! Certo? Estará lá esse ano também, já... Pretendo estar. Pra quem não... Não posso contar spoilers. Quem não vem pra CCXP também, já encontrou o Lucas lá na Limited Edition, certo? Sim. Já participou lá dos eventos que nós fizemos. E quem foi passou lá no Art Sally, estou lá sempre. Marco também está lá na CCXP também. Paty estará. Giovana estará. Eu estarei. E sabe quem estará também? Os exclusivos da Iron Studios. Opa. Nós anunciamos. Né? Então teremos quatro exclusivos lá. Uau, só relembrando. Eu tô de olho, hein? Teremos o Darth Vader, que é uma versão 10 de uma peça 1-4 premiada que a gente lançou há anos atrás. Teremos o Batman, que foi lançado na versão 1-3. Vamos lançar ele na escala 1-10 também, que foi desenhado e concebido pelo Ivan Reis na época também. Uhum. Estamos relembrando peças clássicas da Iron na versão 10 para trazer como exclusivos. Teremos também o Mark 42 Iron Man, que foi a primeira peça da Marvel que a Iron Studios fez lá em 2013. Então vamos trazer ela em versão para 10 também. E teremos também outra peça premiada da Iron, Magneto.
Versus Sentinela. Esse é fã, hein? Esse é fã, hein? Tem na pele. Magneto versus Sentinela. Tem uma peça. Era um diorama 1:6 na época. E agora a gente vai trazer ele na escala 1:10 também. Eu já vi como tá. Então, nossa, tá, teremos, mostra, então. Teremos também mini co exclusivo que falaremos mais pra frente. Essas peças a gente vai mostrar mais pra frente, provavelmente na San Diego Comic Con, que estaremos lá e mostraremos essas peças ao vivo lá pra galera. E vocês vão poder, quem não for, vai poder acompanhar nas nossas redes, nos sigam em todas elas. E também no painel, teve uma votação, no painel lá na CCXP, teve uma votação pra galera escolher quais dioramas ou outras peças que a gente poderia revisitar. E ganhou o Juggernaut contra o Wolverine, que nossa, também era um diorama 1:6. E a gente vai trazer para 1:10. Nossa. E também o Superman versus o Apocalipse, ou Doomsday. Que também era um diorama 1:6. E a gente vai trazer um para 10. Porém, essas duas peças, esses dois dioramas, eles não serão exclusivos da CCXP. Eles serão exclusivos da Iron Studios Concept Store aqui no Brasil. E serão vendidos no resto do mundo também. É, em outros momentos, durante a celebração de 10 anos da Iron Studios. Então, pode falar. A pessoa não precisa ir na CCXP pra comprar. Essas duas peças não precisa. As outras quatro que a gente falou, elas estarão disponíveis apenas na CCXP aqui no Brasil e no resto do mundo, em outros eventos, outros lojistas. Você que não é do Brasil, pode procurar aí no seu distribuidor ou lojista local para saber, ou evento, para saber. Depois a gente vai divulgar também aonde serão vendidas. Porém, esses dioramas a gente vai vender online no ironstudios.com, ironstudios.com.br e ironstudios.eu. E também na nossa loja física, enfim, serão distribuições, mas elas são peças comemorativas também dos 10 anos da Iron. Estaremos, como eu falei aqui antes, a gente está fazendo uma série de celebrações a partir de junho. Na verdade, a gente já está comemorando, mas a partir de junho, que é o aniversário mesmo da Iron de 10 anos, até junho do ano que vem, a gente vai fazer muitas coisas especiais aí, celebrando os 10 anos da Iron. Certo? Agora, a gente vai para um breve intervalo novamente. E voltamos com mais peças, mais novidades. Mas não esqueçam que está acabando aqui, ó. Então façam seu speedrun e reservem os vouchers com 20% de desconto. Até mais. Voltamos para mais um intervalo. E vale lembrar que você tem a chance de levar para casa o Luke Skywalker Combat Version, e é só você responder a pergunta que o Marcelo vai fazer no último bloco, na caixinha de perguntas que a gente vai soltar nos nossos stories. Não perca essa oportunidade de levar e ter ele na sua coleção, hein? Galera, corre pra garantir o nosso Dark Trooper, que tá com 50% de desconto no speedrun, que já tá acabando, hein? E não esqueçam que vocês podem garantir os vouchers de pré-venda das estátuas que a gente tá anunciando aqui com 20% de desconto com o mesmo código speedrun. Bru, agora vamos falar de Ironcast? Vamos. Você sabe qual é o próximo convidado? Eu não faço ideia. Próximo convidado do Ironcast é um quadrinista super conhecido por vocês, que já trabalhou em diversas histórias da DC e que também desenhou os conceitos de algumas peças nossas da DC Comics. Será que a galera já sabe quem é, Bru? Eu já sei. Quem que é? É o Ivan Reis. Isso mesmo. Então não percam que no próximo mês a gente vai ter o Ivan Reis no nosso Ironcast. Fiquem ligados nas nossas redes sociais que a gente vai anunciar o dia, o horário, tudo certinho. Não percam! De volta para mais um bloco e mais novidades. Estamos aqui novamente com Paty Maionese, Giovanna Pagano, Lucas Werneck e Marco Pacheco. Porque agora, inclusive, Lucas, temos uma peça em sua homenagem nesse bloco. Eu vim pra isso. Fique ligado. Mais uma, na verdade. Já falei de Pequena Sereia. É verdade. Hoje o programa especial, Lucas Werneck. Exato. As favoritas. Lembrando aqui, no final do programa, nós teremos giveaway aqui do Lucas. Do Lucas, ó. Do Lucas Capaz. Não deixa de ser, né? Do Lucas Skywalker, Combat, Speedrun, Dark Trooper também, 1:10. Fiquem ligados, 50% de desconto usando o código e nas pré-orders que estamos mostrando agora, 20% de desconto no voucher em todos os sites, certo? Agora, vamos lá. Ah, e nos sigam também, @IronStudiosLatam, nossa página 100% dedicada a conteúdo em espanhol para nossos amigos da América Latina. Temos muitos colecionadores na América Latina, então fizemos essa página especialmente para vocês, certo? Vamos lá, agora uma licença
que eu gosto muito. Todo mundo sabe aqui. Pode colocar, Vera? Qual que é aí? Não sei. Marcou, você precisava fazer um cosplay do... Eu quero fazer um esqueleto. Nossa, tá maravilhosa essa peça. É, a Penisila chora. Olha só, esse a gente já tem um esqueleto, né? Esqueleto no trono, uma peça de Lux e tal. Olha, adoro a meditação, a meditação. Tem que ter interpretação. E agora temos aí o esqueleto em pé, nossa, até soberano. Maravilhosa essa peça. Com seu cajado, esse cajado maravilhoso, a base ali da Montanha da Serpente, né? Linda. Lembrando. Linda. Os spikes ali, toda em sua imponência. Sim, são os dentes, né, ali da serpente ali. Né? E as cores, né? E esse as azul, cores, é. Com roxo, nossa, preto. Tá, eu achei que você ia falar. Aí as coxas, eu ia falar, as realmente. Coxas. Olha, oh, mas as coxas também trabalham. Eu vou ter que fazer muito agachamento ali, ó. Cara, você sabe que Eternia era um local que as academias bombavam. Né? Ela é. Os caras eram marombeiros. Muito legal todos os detalhes aí do esqueleto. Linda. A pintura ficou maravilhosa. Ficou linda. As cores estão incríveis. Olha os detalhes da base. Laranjinha. É muito impressionante como eles conseguiram criar personagens tão diferentes para a época. Sim. Sim. E tão icônicos assim, né? Sim. Não só no visual, mas nas cores também, né? Então, o esqueleto com essa... É uma caveira amarela. É, assim, e a pele azul. É muito, exato. Muito então, legal. Lógico, depois do desenho, eles criaram nos quadrinhos, criaram justificativas, sim, né? Para todas as histórias, mas... Explicaram. Na época do desenho era simplesmente, pô, assim. Era isso. Era assim, no decorrer do desenho nunca explicou, né, na verdade. Esqueleto marombado. É. E como funcionou para os brinquedos também, né, no caso. Então, quem é fã, a gente acabou de lançar, né, o He-Man chegou já nos Estados Unidos, já está disponível também no Brasil. Então, para fazer par aí, se quiser colocar os dois, porque o He-Man tá em pé, quiser colocar. Ou quem tem já o esqueleto sentado no trono e também quiser ele nessa versão. Essa que é uma versão, obviamente, mais barata do que a Deluxe no trono. Então, cabem mais bolsos aí. Mais compacta também, né? Porque sim, o trono é bem grande. É. Tá incrível essa peça. E essa é uma peça que, se você quiser colecionar só um, você pode ter também. Ela funciona sozinha. Tem uma galera que gosta dos vilões, né? Eu só faço cosplay de vilão, assim. A maioria dos meus são vilões ou anti-heróis. Uhum. Esse é um que eu faria, com certeza. Não, mas como assim? Você já fez cosplay do Gambit, que é o maior? Mas ele não é tão assim. Mas bonzinho. Brincadeira, cara, você é o maior herói. Você fez o maior herói já. Mas ele não é tão bonzinho também, o Gambit, né? E a nossa linha de vilões de Motu tá muito legal também. Não, tá lindo. Tá bem completa. Deixa aí, inclusive a gente já tem uma linha extensa de Mestres do Universo, e não só os heróis quanto os vilões. Deixe nos comentários quem que tá faltando aí. Eu tenho a minha lista, se eu tirar aqui do bolso, tem uma lista enorme. Escolhe um. Mas eu não posso falar aqui, porque... Ah, vai dar spoiler. Eu preciso que a galera me ajude. Entendi. Pra eu chegar lá. Força, né? E falar, ó, pessoal, a galera no Inside pediu demais. Mostra o povo, mostra o povo. A voz do povo, ela movimenta. Exatamente. Movimenta. Eu e os meus fakes lá na página. Os bots. Olha as unhas. Deu um close aí nas unhas pontiagudas do esqueleto também. Ele que tinha uma bela manicure ali na Montanha da Serpente. Era maligna. Top. Era maligna. Ajudava ele. Muito bom. Esqueleto, personagem fantástico. Marco já sabe imitar ele aí, já dá pra fazer também o... Já posso fazer. O cosplay. O duro é pintar de azul. Pintar o que é mais azul. Difícil? Ficar forte assim se ou pintar de azul? Ficar forte assim, eu acho que é mais difícil. Mas também dá pra comprar a roupa de enchimento, né? E colocar. Mas aí o Marco foge de se pintar, ele não gosta. Não, você gosta. Não, já. Você gosta de pintar de azul, né, Paty? Já fez muita mística. Já. Então é isso, peça do esqueleto, 1 para 10, da linha Mestres do Universo, Motu, que é vida. Mais uma peça aí, então, trouxemos. E temos agora, falei que teria uma especial pro Lucas. Pode colocar aí, Vera. Vamos ver qual que é. Senhor Sinistro, rapaz. Olha, até me arrepiou. Finalmente. Cara, Sinistro. Nossa, o pessoal tava pedindo X-Men, hein? Pessoal, gente, o movimento das capas. A base, tudo. Incrível. Nossa, isso, tá linda essa peça. E como vocês podem ver, a base é da Sentinelas, ou seja, é peça para o diorama das Sentinelas. Sim, que o interminável diorama das Sentinelas. Interminável, graças a Deus. É muito engraçado, porque eu não tinha muito uma conexão com esse personagem. Assim, as pessoas que assistiram a série dos anos 90 gostam muito dele. Muito, porque ele aparecia muito. Sim. Sim. E aí eu comecei a fazer esse arco, e ele é tipo... Ele é estrela. Ele é do conselho, né? Ele é do conselho. Ele, eu não vou contar spoilers, mas ele apronta, assim, altas e
embaixaria. Altas confusões. Altas confusões, o conselho. Ele é um que a gente não pode confiar, né? Ele é a mística. Então, cara, e assim, hoje em dia ele ia estar assim, no meu top 10 personagens do X-Men. Assim. Ele é muito bom. Ele é bom. Ele é muito bom. Tem uma história muito boa. Quando eu entrei na Iron, as pessoas era bem... A gente não tinha tantas peças do diorama ainda, elas estavam chegando, né? Eu cheguei meio que na metade. E aí as pessoas, a gente tinha essa abertura muito grande de pedirem novos personagens, porque não tinham tantos assim. Cara, a quantidade de gente que pedia o Senhor Sinistro era bizarra, assim. Era um dos personagens mais pedidos. É, porque ele é um vilão bem icônico, como o Lucas falou, né? Dos anos 90, a animação, ele é um personagem muito marcante. Sim. Sim. Né? E tem aquela a parte da Terra Selvagem e tudo mais. Que ele rouba do Magneto ali, ele meio que manipula tudo ali. E vou te contar que desenhar ele não é uma coisa muito fácil, assim. Por causa da capa? Também, porque a capa, olha, se eu vou te contar que a capa me deu... A capa é bem Mistborn. É, mas assim, ele foi difícil pra mim achar o tom dele, assim. Porque ele é, às vezes, ele é super cômico, mas ele é... Sarcástico. Sarcástico e assim, só que ele tá falando umas coisas absurdas e de um jeito cômico, mas ele é... É demoníaco, assim, sabe? Uhum. Então... Ele é ruim mesmo. Você tá entendendo. E aí, é difícil achar essa essência do personagem, às vezes, pra desenhar. Porque eu não posso exagerar muito, assim, desenhar ele muito cômico. Então, as expressões dele muito cômicas, mas tem que ser. Porque ele é engraçado. Tipo, ele fala as maiores atrocidades e as pessoas tá... Ah, tá. Só que ele tá falando sério. Uhum. É. E aí foi me desafiou, assim, desenhar ele. E o legal da capa, né? Que você tá falando, que além de ser difícil de desenhar... Mas ela, apesar de ser difícil de desenhar, ela icônica. Traz essa possibilidade de movimento. É. Muito icônica, essa peça, né? Tá se mexendo, parece. Tá. É. Todas as cenas dele ele é uma pose, assim. É muito icônico. Ele era tão querido que a gente mostrou ele na CCXP, se não me engano. A gente anunciou lá que a gente anunciou. É, sim. E ele é legal porque ele tem a não é a roupa, né? Mas é a roupa, na verdade. Mas que é, tem um brilho, é tipo um metal, assim. Lembra o Colossus, né? Na real. Colossus, azulado, no caso, aqui. Eu gosto muito das cores, assim. As cores dele. Preto, vermelho. E é meio furta-cor, assim, essa figura. E aí, a gente tentou imprimir essa ideia do furta-cor aí. É bem bonita. Ficou linda. A cor, a coloração tá incrível. E ele é um cientista, né? Ele é um secular já, né? Ele é um mutante bem antigo, ele tem mais de 100 anos. Ele é um geneticista, ele quer pegar, criar o mutante perfeito com genes. Exato. Ele que é o responsável pelo massacre de mutantes também, que é uma saga importante aí dos anos 80, 90. Inclusive, todas essas coisas estão voltando à tona, assim. Estão sendo jogadas em pauta agora, nesse arco. E, como então, a gente não podia deixar de falar, estamos falando do Sinistro, tem que falar do Gambit. Que é um mutante. Que é o namorado da vampira, tá, galera? Que é o namorado da vampira, um beijo. Na época do massacre de mutantes, quando o Gambit surgiu, né, ele tinha um mistério. Um segredo e tal, que foi se revelar depois, que ele era um capanga do Sinistro. Do Sinistro, E ele que entregou os mutantes aos Molochs e possibilitou o massacre e tal. Então, é uma história um pouco... Ele ajudou na articulação ali. Exato. É bem cabulosa essa história. Inclusive, acho que quando o Gambit foi criado, ele era pra ser uma versão do Sinistro. E aí eles mudaram e criaram um personagem diferente. Faz sentido. Mas eu consigo ver algumas semelhanças. Ele tem esse background aí com o Sinistro. Como a gente falou, acho que junto com o Magneto... Assim, Magneto, obviamente, é o maior vilão dos X-Men, né? Apesar dele ser... Às vezes ele tá pra cá, às vezes ele tá pra lá. Será que é vilão também? Hoje em dia tem-se mais essa discussão. O Apocalipse e acho que o Sinistro, né? Acho que é a trinca de vilão. Que estão todos lá em Krakoa. Ou estavam lá em Krakoa. Não vou contar spoiler, mas... No conselho. Estão lá. Então, muito legal aí, um vilão que fazia falta, que a galera pedia muito, com todos os detalhes da capa, de movimento. Lindo, essa pose de braço cruzado, que é uma pose que eu gosto muito. Os diamantes. Fazia tempo que a gente não trazia diamante no peito, na testa e tudo mais. E levitando, né, um dos poderes do Sinistro. Ele tem vários poderes, inclusive o da levitação. Está aí, imponente, uma peça alta também. Muito legal. Linda. Essa você capa que é fã de X-Men, como o Lucas, como a Paty, como o Marco, como todos nós aqui. E fã do Sinistro. Tem que ter uma dessa peça. Exatamente. Nossa, incrível. Vamos para a próxima peça, Vera? Uma surpresa aqui também. Estamos trazendo ele de volta. Lion O, ou Lion, só para quem é do Brasil. Lion.
Uma peça maravilhosa. A gente já tinha, a gente já lançou um Lion há algum tempo atrás, anos Pô, atrás. Um bom verdade, tempo, hein? É, quase Revival. 2 anos atrás. Então, é importante a gente trazer os personagens importantes novamente, porque às vezes a pessoa começou a coleção recente e aí ela não tem oportunidade de pegar uma peça que já tá há muito tempo esgotada e tal. Uhum. Então... Ou às vezes não conseguiu comprar na época Não consigo comprar na época também. O Lion que a gente lançou anteriormente era mais caro do que esse. Esse também é uma peça com uma base um pouco mais simples, e apesar de muito movimento. E são personagens muito icônicos, né? Enquanto tiver, vai ter fã, vai ter gente querendo, porque... É muito icônico esses personagens e essa peça tá muito linda. A dinâmica dessa é bem diferente da outra. Sim, sim. Na outra ele tá erguendo a espada sim, e tal. Mais classicão, assim, Exato. Essa tá bem diferente. E essa ele bem tá bacana. Mais dinâmico. Quase com a defesa, Battle né? Que ele faz também. Uma defesa com a mão. Muito legal. Tá com mais raiva aí a espada justiceira. De novo, eu amei as cores, o cabelo, as cores a base. Estão lindas. A base. E essa, temos uma novidade. Essa é uma peça de venda regular no Brasil, no resto do mundo, porém. Nos Estados Unidos, ela será uma peça exclusiva dos nossos parceiros da Big Bad Toy Store, a BBTS. É uma loja muito tradicional. Eu, quando comecei a colecionar lá no meados dos anos 2000, já comprava na BBTS lá, meus articulados lá, comandos e ação de IDO e tal. Então, agora fazer essa parceria com a Big Bad é muito importante para nós. Então, nos Estados Unidos, uma peça exclusiva da Big Bad Toy Store, esse Lion. No Brasil, ironstudios.com.br e na Europa, ironstudios.eu. Então, americanos vendo a live, compram na Big Exato, quem você estiver, se você é dos Estados Unidos e está vendo a live conosco, já faça uma pré-order na Big Bad Toy Store, certo? Muito legal, Lion. Lion que tem uma história, é muito legal a história legal, do Lion, porque ele era uma criança quando o planeta deles foi destruído e ele a incubadora dele quebrou. A cápsula, né? A cápsula quebrou. E eu ele envelheceu. Tudo agora. É, você tava revendo aí. Aí ele envelheceu mais que os outros tiveram o mesmo. Ficaram com a mesma corpo, idade, exato. No caso. Só que ele ainda tem a mentalidade infantil, né? Exato, isso que é legal. Isso que é legal. Só que ele é o líder, porque só que ele é o tem líder, a espada e tudo mais. É o líder. Porque ele, na verdade, ele batia ali a idade com o Elikit e o Elikat, né? Então. E daí depois ele virou. Ganhou músculos. Aí malhou dormindo. Ele malhou dormindo. Está aí. Essa cápsula é boa, hein? A Opa! Gente... Opa! Precisa ver o que tinha nesse líquido. Né? Precisa ver o que tinha nessa cápsula aí. Mas muito legal, as cores também. Assim, é um personagem muito marcante. Um dos desenhos mais icônicos dos anos 80, aí, junto com o He-Man. Thundercats marcou uma geração. E a gente poder trazer de volta, a gente já fez vários vilões. Temos o Moon-Ha em estoque também, que é uma peça excelente, linda também, com movimento. A gente falou do Sinistro, né? Em estoque. Que tem o... Sim, pode ser que agora... Mas o Sinistro que tem a capa com aquelas fitas, né? Sim. E o Moon-Ha também, ele tem aquelas faixas que saem do capacete e tal. Aquelas bandagens lá. As bandagens, exatamente, a capa. Bem bonito. Então temos um Lion aí pra você que não conseguiu o anterior, mas quer fazer a coleção de Thundercats. Ou você que gosta do Lion. Esse é um que dá pra ter seu Lion também. Então está disponível aí. Certo? Então agora temos, já falamos, mostramos nesse bloco o Esqueleto, vilão de Mestres do Universo. Mostramos agora, acabamos de mostrar o Lion de Thundercats e o Senhor Sinistro de X-Men. Peças maravilhosas, personagens super icônicos. Então a gente vai para um breve intervalo para voltar. A gente tem uma novidade aqui, uma peça que acho que ninguém está esperando. Ninguém está esperando, eu acho. Vamos anunciar ela daqui a pouquinho. Com mais informações, vamos falar também o que está chegando no Brasil, o que está chegando nos Estados Unidos. Tem muita coisa chegando legal da Iron Studios e a gente se vê daqui a pouquinho. Chegamos ao último intervalo do Inside. Mas é desse mês, tá, gente? A gente volta, não se preocupem. E sabe o que isso significa? O quê? Que estamos mais perto de descobrir quem é que vai levar o Luke Skywalker Combat Version. Então, fica ligado, porque o Marcelo vai fazer a pergunta e vocês têm que correr lá no Stories da Iron Studios pra responder certinho, hein? E claro, vale lembrar que o Speedrun também tá chegando ao fim. Não pode perder tempo. Não pode perder tempo.
Corre no nosso site e garanta já o Dark Trooper com 50% de desconto. E Bia, quem ainda não garantiu o desconto do voucher das pré-vendas de 20% de desconto usando Speedrun, ainda dá tempo. E a gente quer saber qual é a estátua favorita de vocês até o momento, então comenta no chat que a gente vai ler tudo depois. Galera, a gente chegou ao fim com os nossos intervalos. Agora fiquem com o Marcelo e até a próxima. Tchau, tchau. Último e derradeiro bloco do Inside Iron Studios Day de maio. Maio, mês de Star Wars. Paty, a gente não falou ainda sobre... Você gostou da Rey de volta? A Rey está de volta agora. Ah, eu gostei. Eu acho, assim, que a gente precisa melhorar a história dela. Eu acho que ela é uma boa personagem. Ela merece, A gente tem o Starkiller, que tem poder pra caramba, e ele é um bom personagem. Eu acho que é só um background, uma coisa mais trabalhada em cima dela, que vai dar certo. Vai. Então é isso. Vamos aguardar e ver o que nos espera. A Rey. Rey do quê? Rey Skywalker. Skywalker. Agora, antes da gente mostrar as peças que vão estar chegando em junho, tanto nos Estados Unidos quanto no Brasil, vou lembrar de vocês que daqui a pouquinho eu vou entrar com a pergunta para ganhar este maravilhoso Luke Combat. Já tá online para responder. Últimos momentos também para vocês adquirirem o Dark Trooper com 50%. Com 50% de desconto no nosso speedrun, certo? E também aproveitar para pedir novamente, deixem o seu like aqui no vídeo, é muito importante. Nos sigam nas redes sociais, continuem comentando aqui. Teremos também, acompanha o Ironcast, que é o nosso programa aqui, que a gente bate papo com a galera que coleciona, mostramos a coleção. O próximo Ironcast vai ser muito especial, então fiquem ligados aí. Tivemos no mês que passou aí do Tadeu, da Penzendolz, também grande parceiro aqui da Iron Studios. Temos vários programas, já temos acho que 13 programas do Ironcast. Então acompanhe aqui no YouTube todas essas entrevistas e essas coleções maravilhosas. Também teremos agora em junho, mês entrando... Só novidade, gente. Teremos dois eventos muito especiais. Teremos um que é o evento em junho, agora estreia The Flash. Novo filme da DC, certo? Ainda com resquícios do Snyderverse. Sim. E tal. Polêmico, mas teremos provavelmente muitos cameos, muitas aparições já comprovadas, né? O Michael Keaton estará presente. Estará de volta. Então, para celebrar, estamos junto com a Warner, vamos fazer um evento na nossa loja da Concept Store, trazendo protótipos, peças, pré-orders, abriremos de mais de um item deste filme. Então teremos grandes novidades, fiquem ligados, a gente vai divulgar nas nossas redes sociais para vocês irem visitar. A Paty, o Marco, Lucas estão mais do que convidados para irem na loja. Com certeza, a gente vai estar lá se brincar de cosplay. Vocês vão estar lá de cosplay, provavelmente, para tirar foto com a galera também e ver as peças que a gente vai levar. Então, loja toda decorada de The Flash, certo? Então fiquem ligados. Teremos mais brindes, muitas coisas. Teremos mais informações aí durante o mês de junho. E também em junho, tem um evento global de Netflix. Tudum! Que é o Tudum! E esse ano vai ser aqui no Brasil, este evento. Netflix vai fazer um evento super especial, lá onde é a Bienal. Sim. Um evento enorme. Teremos um espaço lá para mostrar algumas peças, algumas novidades que temos. Além do Pinóquio, que mostramos no fim do ano passado, o filme da Netflix, teremos algumas outras novidades. Né? Estou com o Marco aqui, que ele me lembra... já fez cosplay de Stranger Things também, né? E eu fui no Tudum, foi uma confusão. O Billy. A cara do Billy. Não teremos peça do Billy, porque, né? Mas quem sabe o Billy não aparece lá, né? Pode ser. Mas então, o Billy foi de vai estar no Tudum, com certeza. O Marco estará lá prestigiando. Então, quem for no evento poderá ver, teremos muitas novidades. Mas quem não for também, nos siga nas redes, que a gente vai colocar tudo que a gente tiver ali das franquias que vamos fazer de Netflix também. Então, junho, um mês cheio aí pra todos nós aqui da Iron Studios. Agora, vamos para aquele momento que vocês gostam muito, que é que a gente dá os spoilers do que estará chegando no próximo mês de junho. Então pode colocar, Vera, primeiro que está chegando nos Estados Unidos. Vamos lá.
Justiça. Olha ele, é Barney Rubble chegando também dos Flintstones. Muito legal, jogando golfe. Perfeito. Batgirl. Batgirl. Nossa, tá incrível. A galera pedia muito a Batgirl Comics. Eu sou fã da Batgirl, nossa. Estará aí também, com a sua Grappling Gun. Olha, aí temos a versão 1-4 do Batman Nightmare, sobretudo. Você sabe que o herói tá bem trajado quando ele tá de sobretudo. É verdade. Né? Sobretudo, não, ele engrandece o personagem. Isso, pode ver os maiores heróis. Quem que usa sobretudo também? Não, é Gambit. Exato. O maior personagem da Marvel. Bandoleiro do Wildcats também usa sobretudo. Cad Bane. Cad Bane. Bem lembrado, Cad Bane. Opa, DeLorean. DeLorean número 2, de Volta pro Futuro 2. Com o Marty McFly segurando o hoverboard. Acho que esse é o maior produto de desejo da história de uma geração. O tênis e o hoverboard. O tênis também, tem razão. Os tênis fizeram, pelo menos. O Renan tem os dois. Mas não flutua. Não amarra sozinho. Poxa. E Capitão América também, da Batalha de Nova York. Mostramos o Thor. Agora o Capitão América. Lindo também. Olha Chuck, só, este demônio. Tu sou super em alta também, né, o Chuck agora. Sim. Ah, é a série? Tá todo mundo falando muito bem da série. Cara, Adriane, faz isso. Aparentemente a série é incrível, né? Aparentemente a série é muito boa. Aparentemente a série é maravilhosa. Cara, mas era muito legal, assim. Não, assim, a gente, naquela época, a gente assistia esses filmes quando era criança. É. Né? Então era um pouco perturbado. Medo, né? Mas, assim, eu tenho boas lembranças de terror, assim. Porque eu lembro que o Jason... E o Fred e tal, eu achava um pouco mais comédia. O Chuck, eu realmente tinha um pouco mais de medo. Você realmente tinha medo do Chuck? Eu acho que eu tinha medo. Porque eu tinha brinquedos. 30 centímetros. Esse é um espírito do mal. Quando eu era pequena, ainda o formato do brinquedo era muito parecido. Era muito parecido. 90. Então, tipo assim, olha, qualquer um desses pode virar um Chuck. Foi aí que saiu aquela brincadeira da boneca da Xuxa também. É isso. Graças a Deus, hoje em dia é Mega. Tinha o lance do Fofão. A Mega é a Siri, eu não tenho dinheiro pra ter uma dessa. Então tá tudo bem. Ah, o Donatello, 1-10. Mostramos o Minico e agora está chegando também os primeiros 1-10. Top. Muito legal, Donatello. Olha o Fred Flintstone, né? Olha, mostramos o Rubble. Jogando. O design tem jogando boliche. Nessa. Muito clássico. O Barney tá jogando golfe. Na ponta dos pés. Tá muito bom. Ele fazia uma dancinha. Icônica, todo mundo lembra, cara. Muito bom. Uau! Nossa. Batalha de Nova York. O Battle New York vem peso. Força. Nossa, uau. Mas esse Homem de Ferro tá. Nossa, a base tá incrível. A base tá. Saudades. Mark 7. E essa base translúcida é legal que você pode jogar uma luz embaixo, assim. Ela... Não, mas vocês vão precisar falar sobre isso na terapia. 10 anos, gente. 10 anos, 11 anos. 11 anos. Lady Letal. Lady Letal, né? É, muito perigosíssima, bom. Bandida. Também, incrível também. A fé do Wolverine. É. Wolverine, né? LeBron James, que nessa altura que estaremos aqui agora, talvez já tenha sido eliminado dos playoffs pelo Lakers. Que isso? Pelo Denver Broncos. É, mas já perdeu um jogo. Aqui, quando ele tá gravando, já perdeu uma. Tristes dias. Mas aqui LeBron está vestindo os sapatos que foram de Michael Jordan, né? No Space Jam 1, Space Jam 2. Então temos ele aí, mais um atleta, né? Na verdade... Ayrton Senna, trouxemos... É verdade. Trazemos sempre o Ayrton, na verdade. Sim. E agora LeBron James. Olha o Leonardo. Leonardo 1-10. Chegando, muita peça chegando nos Estados Unidos nesse peça, mês de junho. Americanos. Se preparem. Gente, eu gosto do detalhe do esgoto. Eu também. É radioativo. Irado. Sim. Caindo pelo cano ali. Metal envelhecido. Muito bom. Muito legal. Aê, olha aí. Uau, mais Skywalker. Um... Agora com o nosso querido Dean Grogu, né? Certo? Agora ele tem nome e sobrenome. Muito legal. Essa é a peça 1-10. Quando eu tava treinando pra ser um Jedi. Lindo. Ah, a gente teve o lançamento da 1-4, né? Tivemos o lançamento da 1-4. E agora você que prefere peças menores ou não tem espaço e tal, tem a peça 1-10 também chegando. Olha ele aí, o pacificador. James Gunn que está em alta agora com os Guardiões da Galáxia. Em alta. E ele que tirou esse personagem do limbo. Essa peça é do Esquadrão Suicida 2, mas a série fez super sucesso. Fez muito boa a série. É muito bom o cosplay, não fez? Ou tô muito louca? Não, dele não. Tem que fazer. Tô muito louca. Tem que fazer. Acho que o Rex fez. Foi o Rex. Foi o Rex. Ele fez a dança também.
Muito legal essa peça, personagem bom, bacana demais. É, personagem muito incrível. John Cena. Deu cara, nome ali, ele deu quem um nome. Queria, né? Deu um nome. Ficou incrível. Incrível. Ficou muito bom. Uau! Não acredito! Olha, cara. Sabe, nossa, arrepiei agora. Yes. Mais um vilão, Marcos. Você é um cara mesmo, ó. Eu já tenho a barba e o cabelo. Esse daí parece o Marco de Magneto velho, né, Marco? Saruman chegando em cima da Hortanque com o cajado, palantir na mão, completão. É, de mago branco. Top demais. Christopher Lee, que é um dos maiores vilões, fez vários vilões. Fez o Homem da Pistola de Ouro, fez... Conde Drácula, Conde Doku, e o Saruman também. Conde Doku. Oh, quinta série B. É. Aqui no Brasil era Dokkan, né? Dokkan. Ai, gente! Outro vilão, é vilão? Vilão! Não. Vilão. Ah, é um sim. Desgraçadinho, é um desgraçado. Ah, não sei. É um desgraça, então. Quem defende o Snape não dá. Não dá. Mas temos ele aí tanto na versão olha regular quanto na versão deluxe. Eu defendo a peça, eu compro. Na versão deluxe é muito legal. Legal, tá linda, muito. Tá. Essa posezinha é muito icônica. Nossa, professorzinho. É legal que ele cruza o braço com a varinha. Com a varinha. Aqui, né? É. Tem todo. E as vestes, muito legal também. Top. Olha aí. Olha aí. Vocês estão me dando vontade de fazer esse cosplay, hein? Esqueleto no trono. Pensativo. Esse trono é uma das mais lindas. Essa risadinha. Esse trono é irado. Thor! Ah, Battle of New York! Na Batalha de Nova York, aquele diorama que faz o círculo, né? 12 aquela anos cena. Anos esse ano, eu acho, fez. Nossa, não, fez 11 anos. 11. Não é possível. É de 2012. De 2012. Não pode ser. Não pode ser. 11 anos da Batalha de Nova York. Ai, meu Deus. 4 de maio é a Batalha de Nova York. Exatamente. Mais de 10 anos. Meu Deus. Olha! Falamos do Zack Snyder agora há pouco, no fim do Flash. Snyder canta. Henry Cavill. Henry Cavill também, falando de Netflix, ele está aí. Estará na próxima temporada de The Witcher. Pois é. A última temporada dele como É a última oportunidade das pessoas comprarem The Witcher com Henry Cavill e Superman com Henry Cavill. É. Exato. Quem saudades. Mas temos o clássico. Temos o clássico, a versão Unleashed, com a cuequinha. Eu adoro a cueca por cima da calça. Eu acho que tem que ter. Tem que ter. Tem que ter. Alguém bota na tela o cosplay do Marcelo de Daredevil. Maravilhoso. Não, meu cosplay é terrível, mas maravilhoso. Aliás, é do Marco. O cosplay era do Marco. Bota fé. Maravilhosa. Quem sabe que você fez sucesso aí, hein? Muito bom. Cueca em cima. Cueca por cima. E agora... Vindo para o Brasil, se preparem. Agora colecionadores brasileiros. Os tambores. Opa! Uau! Bela Lugosi, Drácula. Chegando. Falamos do Christopher Lee do Drácula aqui, mas esse é o Drácula original. E dia 25 foi o Dia Mundial do Drácula. Ah, é? É. Ontem, no caso. Que também estreou dia Pequena da Sereia. Também. Olha quanta coisa. E dia da toalha também, Paty, bem lembrado. É isso. Ele não tem uma toalha, ele tem uma capa. É, basicamente. E o lobinho ali, ó. Lindo. Muito bom. Bela Lugosi, que essa peça é bem legal. Quando a gente mostrou aqui na Inside, a gente falou, mas a família que aprovou a peça, sério? As expressões do ator legal. E tudo mais. Que legal. Tivemos o aval aí da família, então isso é sempre muito importante pra gente. A peça estará chegando ao Brasil. Uau. Temos aí o Visão. O navio de Teseu. Navio de Teseu, versão 1 para 10. Amo. Quando ele confronta ele mesmo. A capinha, né? Gosto dessa capa. Capa também. De tecido. Capa é um acontecimento. E é legal que é um movimento que você pode escolher na sua coleção. É. Ela tem arame, você pode definir. A melhor série do Disney Plus. De longe, a melhor série. Não, Loki. De longe. Mas Loki... Não, Loki é muito bom também, mas o WandaVision é muito excelente. Excelente. Impecável. Oh, bichão, hein? Venom, nosso querido Tom Hardy. Tom Hardy, que apareceu no MCU, já foi. Já saiu. Mas é um filme que faz sucesso aí. Eu gosto, eu acho bacana. É. Bem surpreendente. E a nossa peça do Carnet fez muito sucesso. Fez sucesso. E ele é bem oleoso, né? Uma peça que a gente colocou muito brilho, assim. Do simbionte ali. Olha, falamos dela. 1 para 4? Feiticeira Escarlate. Essa peça é irada, meu. Linda demais. O detalhe da magia dela. Da distorção. Do domo, sabe? É, exatamente. Tá muito bom. O Rex, e essa roupa dela, Rex, cara? Figurinista aqui desenhou essa incrível, roupa. Incrível, hein? Agora, eu tenho uma crítica. Que essa peça, felizmente... Eu não sei porque pro filme do Multiverso da Loucura, eles mudaram o cabelo dela, ficou lisão. Esse cabelo dela mais cheio, assim, eu achava... É mais do penúltimo episódio. Mais, assim.
E também tem um breve momento que ela aparece com um capuz, assim, e daí depois esqueceram o churrasco. É que o pessoal que viu o Doutor Estranho, o pessoal que fez, não viu o WandaVision, aí eles não... eu acho que eles brigaram mesmo. Pode ser. Mas, enfim, o Sam Raimi não viu. Muito legal essa peça 1x4, os olhos da Wanda ficaram incríveis. E temos também o Visão 1x4. Visão. Né? Tem a Wanda, chama WandaVision, tem que ter os dois. Visão. De novo, a capa de tecido também linda. Aramada. É o mesmo capa. Estilo da 1x10. A gente fez ela em 1x4. A pose é diferente. Sim. Porém, todos os detalhes ali constam nessa peça. Também incrível. É, nosso primeiro Visão é 1x4. Olha aí, X-Men. Ah! Esse é um vilão inusitado. Sim. Albert. Na verdade, é uma dupla. Albert e LCD. LCD, Albert e LCD. Você lembra dessa, Paty? Não. Não é da sua época, né? Não é da minha época, gente. Não, nem da do Lucas também, né? Não, eu lembrei, eu tava lembrando de BioShock até, que é bem o estilo. Ah, sim, porque com a menininha, né? É. Então, eles eram dois androides, né? E ele era um... Ele era tipo um clone androide do Wolverine. E o Wolverine detona ele. Quando ele aparece, ele é tipo uma cópia mesmo do Wolverine. Aí o Wolverine dá uma descascada nele, ele fica meio ciborgue e tal. E como é um personagem, assim, aqui na Iron, a gente gosta muito dessa fase dos anos 90, então a gente trouxe o Albert com a LCD. Lindo. E é uma peça diferente. A gente resolveu trazer justamente por essa brincadeira do monstro com a criança e tal. Esse contraste fica genial. É muita fofura com o monstro, assim, é bem louco. E a gente falou demais. Do Chuck, ela também é um brinquedo. É, uma criança terrível. Assassina. Nossa, ela é a Mega. Muito a Mega, né? É a Mega. Muito bom. E criança, temos aí a X-23, que, linda. Lucas, surgiu na X-Men Evolution. Essa criação da Evolution para o mundo. Essa e que agora não mais X-23, mas Wolverine. Ela é a Wolverine. Eu adoro essa história, assim. Exatamente. Ela que tem garras, garras, né? Dá pra dizer nos pés também. Nos pés, sim. Essa figura tá incrível. É, isso foi adaptado no Logan também, né? Sim. É a X-23, né? É, ela é pequeninita. Exato. Sim. E tem a urna, tem uma urna ali com cinzas, tal, da mansão também. Ela que faz parte do diorama dos X-Men. E ó, olha só, mais uma da Batalha de Nova York, agora chegando no Brasil. Nossa querida Scarlett Johansson. Uma das nossas melhores, eu acho. Linda. Sim. Muito legal. Linda. Saudades. Saudades, viúva. Faz falta no MCU, hein? Faz falta. Essa faz falta demais, hein? Essa faz falta. Total. Olha, o Alpha 5. A gente fez uma ação super legal nesse mês com o Power Rangers. As peças mandamos pros atores, eles falaram com a gente. Vocês viram aí também no intervalo do Inside o bate-papo com o pessoal de Power Rangers. Pra gente é muito importante ter esse contato com quem fez. Claro. Já desenhei ele também. Você desenhou o Alpha antes também? Antes de entrar pra Marvel, eu fiz Power Rangers. Já desenhei muito ele. Hoje o programa é Lucas Bernac Real. Ô, Bernardo, já desenhei muito. Que legal. E esse ficou ano bom, a gente, Lucas, esse tá ano aprovado, a gente vai virar lindo, Ranger, tá incrível, tá incrível. Ah, vocês vão virar a Ranger? Eu vou ser o azul, ela vai ser a amarela. Por livre espontânea. Pressão. Obrigação, eu obriguei ela a fazer. É muito nostálgico essa peça, né? É muito lindo. E essa peça é legal, tem a versão regular, a Deluxe. Ela é legal porque ela foi uma resposta ao sucesso do diorama de Power Rangers. Uhum. A gente não ia fazer no início o Alpha, mas como foi tão legal, tão bem a recepção das peças, né? Do toda a equipe, inclusive o Ranger verde, o branco e tal. A gente também entregou o Alpha, que era um personagem bacana. Vocês fizeram o Zordon, cara. Tinha o Zordon, cara. Muito bom, muito bom. Foi lindo. Então o Alpha também para completar a coleção aí de Power Rangers, chegando num momento muito bom, onde Power Rangers está em alta, né? Em alta. 30 anos, né? Temos mais aí, Veral, chegando... É isso? Então agora, chegamos no derradeiro momento. É agora. Para mostrar a peça. Ah, antes de mostrar a peça... Suspense. Volta. Suspense. Vamos falar aqui, muito importante, temos que falar do jogo, do game que desenvolvemos aqui na Iron Studios. Bug Slide. Top. Então, estamos com uma ação incrível aí de premiação dos melhores do ranking. É um jogo simples, um jogo para você relaxar, ou não, né? Às vezes fica nervoso. Eu nunca relaxo jogando. Eu falo, vamos jogar, vamos relaxar, né? Mas você quer jogar rápido, de repente, quando você vê, você já tá há meia hora jogando. Pra tentar ir mais longe. Ou os primeiros do ranking que estão há 3 horas. Nossa, a galera tá jogando demais. Então,
assim, é um jogo da franquia de Residion, nossa IP aqui na Iron Studios, que a gente está desenvolvendo com vários conteúdos. E o game é um deles. A gente tem outros games sendo desenvolvidos aqui dentro, mas o Bugslide já está funcionando. Já lançamos mês passado, né? Na Inside mês passado, já lançamos atualizações também para resolver bugs, melhorias e tal, que isso é natural, né? Natural, é. De games. E teremos mais os adicionais aí, o pessoal tá falando. Ah, sim. Mas podem ficar ligados aí que teremos mais coisa. Então, se você ainda não baixou, baixe o jogo. Tem o QR Code aqui para você baixar o jogo e começar a jogar. E se posicionar bem no ranking. Testar as suas habilidades com os nossos queridos Bugbears, que fazem muito sucesso. Certo? Então, agora... fiquem ligados que daqui a pouquinho eu vou fazer a pergunta para vocês levarem e responderem rápido e levar o Luke Skywalker. Certo? Vamos lá. Então, temos agora, Vera, pode colocar aí na tela a peça final deste Inside Iron Studios de maio. Bom, pessoal, Old Man Logan. Essa é uma peça que eu nunca pensei que eu faria. Porque a história em si, o arco da Marvel, acho que o mais bizarro que eles já fizeram. Eles já fizeram algumas coisas bem estranhas, mas esse é bem... E virou filme ainda. Se bem que o filme não acompanha a história original de jeito nenhum, nem dava pra filmar. Mas é mais ou menos isso. 50 anos depois da história original, o futuro, um futuro bem distópico, bem maluco, onde os vilões se juntaram e descobriram que tinha mais vilões do que heróis. E mataram quase todos os heróis. Sobrou o Logan, sobrou mais uma meia dúzia só. Só que ele tá ficando velho agora. Ele perdeu o poder de se regenerar. Porque o próprio Adamantium, que estava no esqueleto dele, começou a impedir ele de se regenerar. E mora na Califórnia, num terreno super horrível, no meio do deserto, ele, a esposa, dois filhos, justamente na terra da família Hulk, que são vários Hulks completamente loucos. Que nessa história maluca, os Estados Unidos é dividido por gangues, e o Caveira Vermelha é o presidente do país, pra vocês terem uma ideia. E ele tem que pagar um aluguel pros Hulks. Só que chega uma hora que ele não tem dinheiro para pagar, tem que fazer um serviço, não quer fazer. E os Hulks acabam matando a família dele toda. E ele vai lá, se vinga, com o pouco poder que ele tem, e rapta o filho do Hulk. E mata o Hulk, mata todo mundo e pega o moleque e sai com ele pelos Estados Unidos. Por isso ele aparece na mochila dele, um bebê Hulk. Então, e a escultura... ela foi bem baseada no personagem, mesmo como ele seria. Porque o Logan, geralmente, ele é retratado um pouco mais alto do que é. Mas no desenho, no quadrinho, ele é bem baixinho. Ele é forte, ele é violento, mas ele é bem nanico. E a nossa ficou bem realista. A roupa é bem parecida com a da HQ. Até lembra um pouco a do filme, mas o filme é bem diferente da HQ. A nossa está bem mais fiel. Essa estátua, especificamente, ela é legal. Algumas estátuas são legais de pintar quando você já leu o quadrinho e ele marcou muito. Então, você começa, durante a pintura, imaginar a cena, imaginar como era, como ele realmente devia ser, né? E um jeans surrado, uma jaqueta de couro meio ralada, velha, o cabelo meio desgrenhado. Ele bem decadente mesmo, né? E envelhecido, o cabelo branco e tal. O que já é estranho, porque como o Logan não envelhece, nessa história ele envelhece. Bom, eu curti muito pintar essa peça e tenho certeza que todo mundo que gosta da história ou que admira o Wolverine em si vai gostar dessa peça, porque é muito diferente. Eu amo! Old Man Logan! Old Man Logan! Nossa, muito bom! E agora, antes da gente falar da peça, eu queria dar um disclaimer aqui. O sobretudo. Não, mas... E o chapéu ainda, que deixa mais. Eu queria dar um disclaimer, porque o Wolverine, ano que vem, faz 50 anos. Olha lá. Nosso querido Carcaju, invocado, vilão... Vilão não, herói, anti-herói também. Anti-herói. Mais herói. Tudo. Mais herói. Mais herói. Acima de tudo, um paizão aí do X-Men. Inclusive, no X-Men Evolution, ele era professor da palhaça. Ele, né? Então, assim, o Wolverine faz 50 anos ano que vem. E a gente tá preparando. Essa é a primeira
de uma coleção de especial de 50 anos, de vários momentos da vida de Wolverine nos quadrinhos. Nossa. Então vocês podem esperar, a gente vai divulgar aí em breve quais serão as peças, mas já posso adiantar que a que eu falei mais cedo, que é o diorama Wolverine vs Juggernaut, que a gente está relembrando, é uma peça antiga da Iron que a gente está trazendo para Leão para 10, fará parte dessa coleção de 50 anos também, que contará aí com mais, acho que vou poder falar aqui, são 5 peças no total. Então, Wolverine, Old Man Logan é uma delas. O diorama Wolverine contra Juggernaut é outra. Teremos peça 1-4, teremos outras 1-10. Teremos Unleashed também. Todos Wolverine. Os então, fiquem ligados, você que é fã de Wolverine, teremos muitos Wolverines pela frente. Agora! Ai, não! Olha, vamos falar da festa, porque não podia faltar o bebê Hulk. O bebê Hulk, meu. Giovana, você que leu sua primeira história de X-Men foi Old Man Logan? Não, o meu primeiro quadrinho. Seu primeiro da vida? Um quadrinho? Não vamos contar a Turma da Mônica, tá? Vamos tirar a Turma da Mônica. Vamos tirar a Turma da Mônica e derivados. O meu primeiro quadrinho foi uma versão... Era uma edição definitiva de Wolverine. E tinha Old Man Logan também. Aí, eu não sei, a história do mistério é em Old Man Logan já? Eu posso falar isso ou é spoiler? Não, pode falar, acho que pode falar. Então, ó, spoiler, disclaimer aí. Que ele dizima todo mundo achando que são vilões e ele, na verdade, matou todos os X-Men. Isso é no Old Man Logan? Porque a minha era uma edição definitiva gigante de Wolverine. Acho que sim. E aí ele fica depressive e tal. Inclusive... Ah, coitado. Né, inclusive, o que aparece em Logan, que é o Xavier, que ele tem o surto e mata geral... No quadrinho, na verdade, foi o próprio Logan, que ele foi enganado pelo mistério e dizima todo mundo, beleza. Aí depois, essas partes aí que envolve a família do... A família do Hulk e tudo mais, começa uma série de desdobramentos muito bons. Eu nunca imaginei que a gente teria um Old Man Logan, ficou muito legal. Nossa, ficou... E é legal porque, além do sobretudo... Além do sobretudo... Ele tem o chapéu, como o Mark falou. Esse dá pra fazer um cosplay legal. Tá? Você pode pegar o sobretudo que você tem do Gambit e já fazer. Sim. Antes de Grogu, a gente é o Baby Hulk. O Baby Hulk, é verdade. Ele é anterior. E na mochila anterior. Aí tem um cantil, tem o saco de dormir ali. Tá a bússola. Momento da viagem, assim, até a base remete isso. Assim, não, só, não digo mais. Antes de Grogu, antes do pai solteiro, que é o Mandalorian... O Wolverine já era o pai solteiro. É verdade. Sempre ele tá com... Sempre ele faz um papel... Sempre um papel adota, paterno. Né? Então, muito legal. Os detalhes, a calça jeans... a gente tem um Logan também, que a gente fez... versão do Diorama das Sentinelas, que ele tá de calça jeans também. É sempre muito legal a pintura da calça jeans, porque ela tem a parte do desgaste, o azul, assim, as pinturas. Então, muito legal. Esse cinto com a fivela grande, regata branca, né? Old Logan é um desses grandes tesouros da Marvel, assim. Você já começou já na Elite, né? Já lendo na Elite. É verdade. E, cara, é muito icônico. E essa figura tá linda, linda, linda. Mas sabe que é uma boa HQ, assim, pra quem nunca leu, assim, eu tava com um pouco de medo de pegar as coisas e ficar meio perdida. Obviamente é meio esquisito, porque todo mundo morreu. Mas, assim, dá pra ler. Então, pra quem não leu, vale muito a pena. X-Men é confuso, né? É uma timeline confusa. É uma timeline, mas eu acho também que é um bom start. Eu gostei bastante. É o Guerra Secreta. E também a Era de Krakoa, que você também pode ler. É que eu tô lendo agora também. Essa é incrível. Boa. Desenhado pelo Lucas Martins. Mas o Old Man Logan ainda é... um dos melhores. Sim, total. Esse... Como eu falei, né? Então, é uma linha em homenagem a 50 anos do Wolverine. A gente tá mostrando primeiro o Old Man Logan, junto com o Baby Hulk. Mas como o Lucas falou, é uma história muito emblemática. Já, acho que pode estar guardada aí no panteão das grandes histórias da Marvel e tudo mais. Então, foi puxada pro filme do Logan, né? Tem muita referência. Man Logan. Sim, muita referência. E essa road movie, né? É um road... Pegar a estrada. Exato. É um quadrinho. Ele lidando, assim, com alguns problemas da velhice. Só que ao invés de ser o Baby Hulk, foi a X-23. Então, acho que vale a galera deixar aí nos comentários quais outras fases do Wolverine que a gente tem que trazer nesses 50 anos aí. Como eu falei, teremos peças de várias escalas. Teremos o diorama também, que já... está mais do que confirmado. Então, vocês que são fãs de X-Men, são fãs de Wolverine,
Wolverine também tinha, né, o quadrinho standalone dele, né? Uhum. Na época, nos anos 90 ali, quando eu lia, tinha os X-Men e tinha os quadrinhos. Continua tendo. Não, sim, continua. Maravilhoso. Na verdade, tinha X-Men, tinham duas equipes. X-Factor, tinha X-Force também. X-Force. Enfim, mas o Wolverine é o X-Men mais famoso aí. Sim, com certeza. Apesar de não ser o maior X-Men. Com certeza. Ele é o maior, é o Gambit. Ele é o mais famoso. Tanto que ele até copiou a roupa do Gambit. Exato. Na verdade, sobretudo, deve ser do Gambit. Claro. Claro que sim. Easter eggs. Era muito amigo. Então, eu vou fazer agora a perguntinha para ganhar. Olha, pergunta fácil. Porque o May the Fourth, ele me inspirou com essas novidades. Teremos um filme do Filoni, juntando os universos. Teremos... teve o trailer da Ahsoka. Não vejo a hora de vir a série da Ahsoka com Herdeiro do Império. É meio... Não sei se vai ser, mas enfim. Vai rolar ali Admiral Thrawn e tudo mais. Outro vilão aí que dá... Essa aqui, fica um infernizado. Eu fico todo dia, a tinta tá aqui, tem que fazer. Pra mim, pintar de azul. Tem que fazer pra gente ir lá na loja e boa. Fazer. Boa, vamos... Então, já queria aproveitar para agradecer, Giovana. Muito obrigado. Paty, muito obrigado por estar aqui novamente. Marco, primeira vez. Obrigado. Espero que você possa retornar aí com de certeza, novo. Com certeza, foi muito nos legal. Nos vemos em breve nos eventos aí também. Lucas, cara, muito obrigado. Uma honra ter aqui um desenhista da Marvel, de X-Men principalmente, aqui junto com a gente para falar um pouquinho das coisas. Ah, me chamou para falar sobre Marvel, A Pequena Sereia, nerdices. Me chama que eu tô aqui. É isso. Muito obrigado por todos vocês que estiveram aí conosco nesse período aqui, nesse mais um Inside que vai completar 2 anos mês que vem, então Caramba. Teremos mais novidades mês que vem, certo? Então vamos lá, sem mais delongas, para ganhar, já entrem aí no Instagram da Iron Studios, @IronStudios, na caixinha de respostas para responder mais rápido com urgência. Certo? Então, o Luke, nesse momento aqui, ele aparece para salvar o dia. Certo? Quando ele salva o dia, ele aparece no elevador, ele vem... Eu quero saber o nome de todos os personagens que estavam naquele momento na sala junto com o Mandalorian e com o Grogu. O Grogu, ele fica vendo na telinha lá. Ele fica vendo na telinha o Luke, ele bota a mãozinha. Então, ó, já dei 2 nomes. Tava o Grogu e o Mando. Quem mais estava na sala com eles naquele momento? É fácil essa daí. É fácil, mas é bastante gente. Na pressão vai perder. Então, eu quero saber o nome de todos que estavam naquela sala naquele momento, antes do Luke Skywalker chegar. Quem responder mais rápido no nosso Instagram vai ganhar essa peça maravilhosa do Luke Combat. E se for esperto, já comprou aqui no Speedrun o Dark Trooper também para fazer parte da coleção, certo? Então queria agradecer a todos vocês que estiveram conosco nesse momento, nessas peças maravilhosas. Antes de encerrar, lembrei aqui, peça favorita do dia que a gente mostrou aqui, qual foi a sua favorita? Old Man Logan. Lucas. A Pequena Sereia, né? A Pequena Sereia. Sacana. Foi difícil para você escolher? Não? Então, mais ou ela é o Sinistro, mas A Pequena Sereia. Pequena Sereia. Marco? Sinistro. O Sinistro? Cada um vai ter uma, será? Eu acho que é o Sinistro, pronto. O Sinistro também. É, o Sinistro. Olha, nem considerou o Vader machucado ali. Porque o Vader machucado eu já tinha visto. Já fiquei lá na loja, na Concept, olhando todos os detalhes. É o Sinistro. E vocês deixem aí nos comentários qual a peça favorita de vocês desse mês. Quais vocês não podem deixar de perder aí, fazer a pré-order. E nos vemos em breve no Roadshow amanhã. Nossa, bem lembrado. Amanhã, estava esquecendo de falar. Me lembrei. Amanhã, estaremos lá na Iron Studios Concept Store, Roadshow, mostrando todas essas peças que vocês viram ao vivo lá. Não deixem de prestigiar a galera, o Marcos estará lá também, Paty, Giovana normalmente vai também, mas principalmente as peças estarão lá, então a gente aguarda vocês todos lá a partir das 14 horas, a loja abre antes, mas a partir das 14 horas a galera toda estará lá para vocês verem ao vivo, e também se quiser fazer a reserva lá na hora, também tem o descontinho do voucher lá para quem fizer ao vivo na hora a reserva. Mas agora já está acabando. Então, se vocês não fizeram, façam. Já me estendi demais, mas foi bom porque eu lembrei de falar no Roadshow que eu não tinha falado. Certo? Então, nos vemos aí. Até a próxima. Tchau, tchau. Tchau, tchau.